Pensar biblicamente sobre as artes é uma área onde parece haver grande confusão em nossas igrejas. Por um lado, muitos cristãos foram ensinados que, como crentes em Cristo, eles devem, nós devemos apenas ouvir música, ler livros ou assistir filmes produzidos por outros crentes, né, ou cristãos. Por outro lado, quase todos os cristãos irão, de fato, né, ler jornais e livros, assistir programas de televisão e filmes, ir a peças de teatro e musicais, ouvir música e comprar cartões de arte, quadros para nossas paredes, simplesmente porque gostamos dessas coisas. E faremos isso sem muita reflexão sobre quem os produziu, a menos que encontremos algo que seja obviamente pecaminoso, não é? Blasfemo, enfim, ou imoral. Então, mesmo aqueles que sugerem com mais veemência que os cristãos devem apreciar apenas a arte de outros cristãos, estão se deliciando com edifícios, pontes, estradas, decorações interiores, roupas ou refeições bem preparadas e apresentadas, e terão esse prazer sem se perguntar se o arquiteto, o construtor, o designer, o fabricante ou o chef que fez a comida é um crente comprometido com o Senhor Jesus Cristo. Então, como os cristãos devem pensar sobre as artes? Para abordar esse assunto, nós começamos com a doutrina bíblica da criação. Deus, o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, está diante de nós. Cada credo ortodoxo e cada teólogo crente ao longo da história da Igreja afirmou a fé do cristão em Deus, o Criador do céu e da terra e de todas as coisas visíveis e invisíveis. Todos nós temos nossas passagens bíblicas favoritas que afirmam essa doutrina, que expressam nossa esperança no Senhor que fez todas as coisas e que comunicam essa fé e esperança com palavras de beleza, não é? E de beleza maravilhosa. Duas dessas passagens, por exemplo, são Salmo 8, 1, ó Senhor, nosso Senhor, quão majestoso é o teu nome em toda a terra. Ou Salmo 19, 1, os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. E nós louvamos a Deus agora pela maravilha da sua criação e vamos louvá-lo por isso por toda a eternidade. Digno és tu, Senhor nosso e Deus, de receber glória e honra e poder, pois tu criaste todas as coisas e por tua vontade elas vieram a existir e foram criadas. Apocalipse 4, 11. Muitas outras partes das Escrituras também exploram essa convicção. Às vezes, extensamente, e às vezes em poesia gloriosa, por exemplo, Jó 38, 41, Salmo 148, Salmo 19, um salmo que C.S. Lewis diz ser um dos maiores poemas líricos já escritos no mundo. Então, por exemplo, João Calvino, em sua prosa francesa primorosa e bela, ele escreve sobre a maravilha da criação de Deus em palavras que retém o seu notável poder, mesmo quando a gente traduz ela, por exemplo, para o português, não é a língua que ele falou, e vale a pena pensar no que ele diz. Ele diz, visto que a perfeição da bem-aventurança consiste no conhecimento de Deus, ele tem se agradado a fim de que ninguém seja excluído dos meios de obter felicidade, não apenas em depositar em nossas mentes aquela semente
verdadeira, da verdade espiritual da qual já falamos, mas para manifestar suas perfeições em toda a estrutura do universo. E diariamente ele se mostra, se coloca à nossa vista, para que não possamos abrir nossos olhos sem sermos obrigados a contemplá-lo. Nós somos obrigados a contemplá-lo cada vez que a gente abre os olhos. Sua essência, de fato, é incompreensível, transcendendo totalmente todo o pensamento humano. Mas em cada uma de suas obras, sua glória está gravada em caracteres tão brilhantes, tão distintos e tão ilustres que ninguém, por mais estúpido e bruto que seja e analfabeto, pode alegar ignorância como desculpa. E porque a glória do seu poder e sabedoria é mais refulgente no firmamento, é frequentemente designado como o seu palácio. E primeiro, para onde quer que você olhe, não há parte do mundo, por menor que seja, que não exiba pelo menos alguma centelha de beleza. E é a beleza dele. Ao mesmo tempo, é impossível contemplar o vasto e belo tecido que se estende ao redor sem ficar pressionado, oprimido pelo imenso peso da glória de Deus. Portanto, o autor da Epístola aos Hebreus descreve, ele diz, elegantemente os mundos visíveis como imagens do invisível, em Hebreus 11, 3. A elegante estrutura do mundo nos servindo como uma espécie de espelho no qual podemos contemplar Deus, embora, caso contrário, fosse totalmente invisível. E ele continua, atestando sua maravilhosa sabedoria, tanto os céus quanto a terra nos apresentam inúmeras provas, não apenas aquelas provas mais recônditas que a astronomia, a medicina e todas as ciências naturais pretendem ilustrar, mas as provas que se impõem aos olhos do camponês totalmente analfabeto, que não consegue abrir os olhos sem ver essa realidade. É verdade, de fato, que aqueles que estão mais ou menos intimamente familiarizados com esses estudos são assim auxiliados e capacitados a obter uma visão mais profunda dos trabalhos secretos da sabedoria divina, né? Da beleza divina. Um botânico vai ver mais belezas ainda. Né? Alguém que compreende o corpo humano vai ver mais ainda. Mas ele diz, nenhum homem, entretanto, embora ele seja ignorante desses saberes, é incapaz de discernir tais provas de sabedoria criativa que podem muito bem levá-lo a irromper em admiração pelo Criador. Ainda assim, ele diz, ninguém que tenha o uso dos seus olhos pode ignorar a habilidade divina de forma tão compíscua, na variedade infinita, não é? Em tudo que ele faz, peixes, flores, animais, enfim, céu, mar, ele diz, tão compíscua na variedade infinita, embora distinta e bem ordenada de hoste celestial, e, portanto, é claro que o Senhor forneceu a cada homem provas abundantes da sua sabedoria em toda a beleza que ele espalhou na sua criação. Há um poeta inglês chamado Gerard Manley Hopkins, que nos delicia com seu poético hino de louvor em uma das suas obras mais conhecidas, não é? Dizendo que o mundo está cheio da grandeza de Deus. Ele vai se extinguir como o brilho de uma folha de alumínio sacudida. Em outro poema dele, não é? A gente descobre que ele apresenta para o nosso prazer a incrível diversidade de cor, textura, sabor e ação na criação. Glória a Deus pelas coisas manchadas, né? Mesmo tocadas agora pelo pecado, né? Glória a Deus pelas coisas manchadas, pelos céus,
de várias cores, não é? Todas ligadas, por toupeiras, rosas, todas pontilhadas, astrutas que nadam, quedas de cascatas, asas de tentilhões, paisagens traçadas e remendadas de cores, dobras, arados e todos os negócios, seus equipamentos e seu acabamento, todas as coisas opostas, originais, sobressalentes, estranhas, o que é inconstante, o que é contínuo, quem sabe, o rápido, o lento, o doce, o azedo, o brilhar, o escurecer. Deus é o Pai, cuja beleza está além da mudança e nos deu um mundo que vai mudando, mas que consegue mostrar todo o tempo sua beleza. Louve-o, louve-o. Daniel Loizan, ele considera a criatividade de Deus em quatro categorias. Ele escreve como a imaginação de Deus diariamente nos carrega de benefícios. Contemple esse constrangimento da riqueza a partir de um quádruplo aspecto: sua perfeição, sua diversidade, sua profusão e sua inventividade. Eu estou em dívida, né, com a discussão de Loizé em minha própria exploração desses quatro aspectos do gênio criativo de Deus. Perfeição. Se nós olharmos em um microscópio para qualquer coisa que Deus fez, para ver em seus pequenos detalhes, nós vamos descobrir que quanto mais vemos, mais surpreendente é o gênio criativo de Deus nas coisas microscópicas, não é? Que durante a maior parte da história nenhum humano tinha visto. Então, uma visão mais próxima nos permite ver belezas novas, belezas inimagináveis e maravilhas infinitesimalmente minúsculas, não é? Então, observe a estrutura de uma folha olhando no microscópio, e você que já achava a folha algo belo e incrível fica simplesmente deslumbrado. Ou um diamante, ou um floco de neve, ou uma célula humana. Se compararmos qualquer produto da tecnologia humana a qualquer obra de Deus, por exemplo, tentar olhar para um objeto feito de aço polido, cobre ou bronze, e fazer o mesmo experimento de ampliação, muito em breve nós vamos observar a enorme diferença. O que Deus fez é lindo aos nossos olhos, mas nossas próprias obras vistas no microscópio começam a aparecer falhas nelas, começam a aparecer suas falhas, não é? E não perfeição. A segunda coisa é diversidade. Então pense nas muitas variedades diferentes de pássaros, insetos, árvores e flores. Ou, para um exemplo ainda mais extraordinário, a infinita variedade de flocos de neve que existem, amanheceres diferentes, entardeceres, ou, mais importante, seres humanos. Não existem dois exatamente iguais. Então, várias vezes, quando você viaja, não é, e você vai para uma cidade costeira, você vai para o mar ou para a montanha, aqui no Rio tem a Costa Verde, onde as montanhas chegam até o mar, e você tem montanha e mar tudo próximo. Então, quando eu passava muitas dias, né, e ainda vou, é perto, não é longe daqui. Então, nós nos juntávamos para ver o pôr do sol ou o nascer do sol,
Às vezes eu lia a Bíblia na praia, à noite, só com a lua cheia, não é assim, nenhuma outra luz a não ser da lua cheia, e eu conseguia ler a Bíblia. Então, cada dia é glorioso e cada dia é diferente. Em cada momento de cada pôr do sol, há uma mudança constante e, ainda assim, cada momento tem sua própria glória, tem sua própria beleza, sua própria beleza perfeita. A terceira coisa é profusão, né? Deus ama a abundância. Pense no pôr do sol diário, não é? Ou nas flores, numa campina, ou nas estrelas, no céu noturno. Se você puder fugir das luzes brilhantes da cidade para ver, como também em uma floresta densa, ou num deserto, ou no alto da montanha. Então, o cenário, o céu parece não ser nada além de estrelas. Você vê a quantidade imensa de estrelas quando você foge da luz das grandes cidades. Na verdade, os astrônomos nos dizem que existem 60 bilhões de galáxias no universo, que cada uma dessas galáxias contém entre 10 bilhões a 100 bilhões de estrelas. E o nosso Sol é apenas uma dessas incontáveis bilhões de estrelas numa galáxia. Essa profusão é inimaginável para nós. Então, eu me lembro de fazer caminhadas à noite na montanha, aqui perto, Petrópolis, Teresópolis, não é? E nós, quando eu tinha 18, 17 anos, dormíamos ao ar livre e colocamos sacos de dormir à beira de lagos, não é? E ficávamos ali olhando as estrelas. Então, o número delas e o brilho de sua luz nos impressionava, não é? Então a lua surgia sobre a montanha do outro lado do lago, e realmente você não pode pensar em outra coisa a não ser no Salmo 8: ó Senhor, nosso Senhor, quão majestoso é o teu nome em toda a terra, tu colocaste a tua glória acima dos céus. Quando eu olho para o céu, o trabalho do seu dedo, os seus dedos, a lua e as estrelas que tu formaste, não é? Então, juntos, nós cantávamos hinos e tínhamos que expressar algo do nosso temor e admiração pela beleza desse mundo e pela glória do seu Criador. E, em quarto lugar, inventividade. Nós admiramos homens e mulheres que apresentam novos designs e, com razão, não é? Mas pense como essa atividade é apenas uma cópia infinitamente minúscula da inventividade de Deus, que se deleita em fazer novas todas as coisas, não apenas no início da criação, mas todos os dias, não é? Não asceticismo, mas a alegre recepção e desfrute dos dons de Deus e da criatividade dele é para o que nós fomos chamados. É evidente, quando lemos Gênesis 1, que Deus cria e tudo o que ele fez era bom. Repetidamente, durante o relato da criação, ocorre esse refrão: Deus viu que era bom. A luz, verso 4, era boa. Gênesis 1, 4, 10, 12, 18, 21, 25. Então, no ápice literário do texto, quando lemos que ele havia criado o homem, encontramos essa expressão do deleite do Senhor em sua obra. E Deus viu tudo o que havia feito, e isso que era muito bom. Verso 31 de Gênesis 1. No entanto, alguns cristãos acreditam que este mundo e a ordem criada não são mais bons após a queda. Um escritor, ele explica da seguinte maneira: antes da queda, havia uma terra, agora existe um mundo. Após a segunda vinda, haverá um reino.
E ele prossegue dizendo que tudo nessa velha criação, mesmo matéria inanimada, está contaminado pelo espírito do anticristo, habitado pelo diabo e sob o poder das trevas. E o escritor conclui, portanto, que o gozo da vida e dos dons diários de Deus não é mais genuinamente espiritual, porque tal prazer está contaminado pela carnalidade e, portanto, de alguma maneira suspeita e inerentemente perigosa para nós. João Calvino respondeu a tal visão como uma afirmação retumbante da beleza desse mundo e da adequação dele, da adequação do deleite nos dons da criação de Deus. João Calvino diz: se o Senhor tivesse atraído nossos olhos para a beleza das flores e nosso olfato para os odores agradáveis, e deveria ser pecado desfrutá-los, ele não fez as cores para que uma fique mais linda que a outra. Então a própria Escritura insiste não apenas que o prazer na criação e o desfrute dos dons de Deus são certos e bons, mas também que o asceticismo, ou seja, a alegação de que ter prazer em nossa vida de criatura é de alguma forma não espiritual ou mesmo pecaminosa, é na verdade um ensino herético, é o que a Bíblia diz. Se a heresia parece uma acusação excessiva, considere as palavras apaixonadas do apóstolo Paulo em 1 Timóteo 4, de 1 a 5, um exemplo de uma denúncia bíblica de ensino de que é ímpio desfrutar os dons da vida. Não é? Agora, Paulo diz, o Espírito Santo diz expressamente que em tempos posteriores alguns se afastarão da fé, dedicando-se a espíritos enganosos e ensinando doutrinas de demônios, pela falta de sinceridade de mentirosos cujas consciências estão cauterizadas, que proíbem um casamento e exigem a abstinência de alimentos que Deus criou para serem recebidos com ações de graças por aqueles que acreditam e conhecem a verdade. Pois tudo o que é criado por Deus é bom e nada deve ser rejeitado se for recebido com ações de graças, pois é santificado pela palavra de Deus e pela oração. Então, com essas palavras, Paulo insiste que comida, sexo, casamento, na verdade, todos os dons da criação são bons e santos, pois o próprio Deus declarou que assim fosse em sua palavra. E Paulo, ele exige que vejamos que o asceticismo, mesmo que venha sob o disfarce de espiritualidade, é herético e demoníaco. Por que ele fala com uma linguagem tão apaixonada? A resposta é simples. É que o ensino de que é pecaminoso desfrutar dos dons da criação é profundamente blasfemo porque é uma rejeição da própria avaliação de Deus da sua criação. O asceticismo vira as costas para Deus e considera sua criação sem valor, ou ainda pior, como algo que corrompe para nós, como se a própria criação fosse uma fonte de pecado. E não é verdade. Não é? O nosso coração é a fonte de pecados. Muitas das vezes, alguém me dizia, olha, esse hino que você está cantando, não é? Essa imagem muito bonita, ela tira, distrai, e você não pensa em Deus. Isso é o que algumas pessoas têm ideia de algo espiritual. Não é? Tem que ser feio, tem que ser sem cor. Então, se uma pessoa olhando para uma imagem bonita, cantando um hino, não consegue adorar a Deus, ele não pode estar numa praia, olhar para a natureza e adorar a Deus. É o contrário do que acontece na Bíblia, não é? Do Salmo que nós vimos, quando eu olho para o céu, as obras das tuas mãos, eu te louvo e te bendigo, eu vejo tuas maravilhas. Não é? Acontece o oposto, não é? Então, repetidamente, as pessoas começam a ligar o feio ao espiritual, a música ruim ao que é espiritual, a boa música, a beleza harmônica, melódica, instrumental, vocal, como se fosse algo ruim, quando, na verdade, Deus criou essas coisas. E, repetidamente, na história da igreja, os cristãos foram tentados a desvalorizar a riqueza da criação e, portanto, das artes, como se fosse alguma
forma mais espiritual viver uma vida desprovida de beleza e de coisas boas, de música, de literatura, pintura, cor e assim por diante. Algumas pessoas sempre estão perguntando por que que eu cito livros, literatura clássica, peças, filmes, histórias, quando eu prego. E essas pessoas perguntam isso porque elas têm essa visão distorcida. É como se a simples simplicidade, esterilidade e até mesmo a feiura fosse de alguma forma mais agradáveis a Deus. Só que ele não criou a feiura, não é? Ele criou tudo bom, tudo lindo. Então, por trás dessa ideia está a convicção de que o espiritual, entre aspas, é tudo o que importa e que o físico, portanto, é, na melhor das hipóteses, de um valor secundário. Nessa visão, as artes são consideradas opcionais, um ponto extravagante, um acréscimo desnecessário na vida. Mas essa crença é um absurdo. E, de acordo com Paulo, uma heresia do tipo mais sério, pois no final é uma negação da bondade da criação e da bondade do seu Criador, na beleza, diversidade. Então, o poeta e pastor inglês George Herbert, séculos atrás, em seu poema O Elixir, captou essa obrigação do cristão de valorizar como bom tudo o que Deus fez. E esse poema pode ser encontrado em muitos hinários, não é? Uma estrofe diz: ensina-me, meu Deus e Rei, em todas as coisas te ver, e o que eu faço em qualquer momento, fazer isso por ti. Todos podem de ti participar. Nada pode ser tão cruel que, com sua tintura, por sua causa, não crescerá brilhante e limpo. Essa é a famosa pedra que converte tudo em ouro, pois aquilo que Deus toca e possui não pode ser dito sem beleza. E é a verdade, não é? Refletindo mais sobre esse tema, nós podemos apontar 5 doutrinas fundamentais que afirmam o valor da riqueza da vida aqui nesse mundo. Criação. Veja novamente Gênesis 1 com o seu repetido: Deus viu que era bom. E as palavras de Paulo em 1 Timóteo 4, 1 a 5, que nós citamos. Deus nos ordena que concordemos com Ele, que reconheçamos que tudo o que Ele fez é bom. E então recebamos essa coisa boa com o coração agradecido. Paulo disse: recebemos com ações de graças no coração. A segunda é graça comum, o cuidado providencial de Deus por toda a criação. Veja Gênesis 9, 8 a 17 e a aliança eterna que Deus fez com todas as criaturas após o dilúvio. Deus cuida de toda a criação, como evidenciado no Salmo 104, no Salmo 145 e também nas palavras de Jesus em Mateus 6, 26 a 29 e 10, 29 a 31, onde Jesus fala de Deus cuidando e provendo as flores e os pássaros e ainda mais todas as pessoas. E a doutrina da encarnação, o eterno Filho de Deus, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, tornou-se carne, ele se tornou um homem, ele se tornou parte deste vasto universo, não apenas pelos 33 anos de sua vida terrena, mas para sempre. Por toda a eternidade, ele agora é um homem e Deus. É filho do homem e filho de Deus. Quem pode imaginar uma afirmação mais notável do físico do que essa, que o Deus eterno, o único que tem a imortalidade, entrou em nosso mundo, juntou-se à nossa raça humana e compartilha agora a nossa vida para sempre. Ele para sempre é homem e Deus. Não é? Duas naturezas. A doutrina da ressurreição corporal. Veja as palavras alegres de Paulo sobre nossa ressurreição física em 1 Coríntios 15 e 2 Coríntios 5, de 1 a 5. Nós não queremos ficar sem corpo, não é? Nada expressa com maior clareza que nossa vida física nesse mundo é preciosa do que essa convicção do compromisso de Deus
não ficaremos despidos, mas seremos vestidos para que o que é mortal seja tragado pela vida, 2 Coríntios 5:4. E a nova criação. Haverá uma terra renovada, com a maldição removida, como está em Romanos 8, 18 a 25, 2 Pedro 3:13, Apocalipse 21, de 1 a 4. Essa promessa da glória da terra por vir sublinhada, isso enaltece o significado e o valor de tudo o que Deus fez para o nosso desfrute aqui e agora. A redenção não será completa até que nossa vida humana seja restaurada ao seu pleno deleite na maravilha da boa criação de Deus. Não é? O homem e a mulher são portadores da imagem de Deus. São feitos para serem subcriadores que seguem e manifestam o Criador. O Deus que fez todas as coisas nos fez exercer domínio sobre elas, sobre essa boa criação, é o que ele diz em Gênesis 1, 26 e 28. E no Salmo 8, Davi declara que essa semelhança com Deus é demonstrada ao governarmos essa terra e suas criaturas. E isso constitui nossa glória como pessoas humanas. E ele faz uma pergunta que muitas pessoas fazem quando são oprimidas pela glória da criação, quando sentem o peso da glória da criação. Assim como eu estive tantas vezes, como eu disse, no alto de uma montanha, vendo a quantidade inacreditável de estrelas. E ele diz, quando eu olho para os teus céus, a obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que tu colocaste no firmamento, o que é o homem para que te lembres dele? Versículo 3 e 4. E Davi responde a sua própria pergunta. Tu o fizeste um pouco menor do que os seres celestiais, os anjos, e o coroaste com glória e honra. E tu deste a ele domínio sobre as obras das suas mãos. Tu colocaste todas as coisas sob os seus pés. Versos 5 e 6. Essa resposta de Davi nos desafia a nunca desvalorizarmos os seres humanos, pois Deus deu uma glória única aos homens. E o universo em que vivemos pode de fato ser tão notável e maravilhoso para nós que às vezes nos sentimos muito pequenos e insignificantes quando olhamos para a sua beleza, ou a sua vastidão, ou a sua grandeza. Mas no Salmo 8, Davi nos ensina que a glória de Deus brilha mais intensamente no ser humano do que no céu noturno. Mais adorável, que o céu noturno seja, na maior cordilheira ou no mais vasto oceano. Nós somos pessoas feitas para ser como o Deus pessoal que nos criou e tudo o mais ao nosso redor. Então, nós somos como aqueles criados para ser a imagem de Deus. Fomos designados por Ele para exercer domínio sobre a criação na qual nós estamos inseridos. E ao exercer domínio sobre a boa criação de Deus, não somos criadores em sentido absoluto, como Deus, não é? Mas, na melhor das hipóteses, subcriadores. Nunca criamos ex nihilo, do nada, como Deus, não é? Não há nada e há só algo na sua mente e daqui a pouco há um universo. Nós não criamos assim, pois a gente está sempre trabalhando com algum aspecto do que ele já fez. Nós podemos dizer que nosso domínio sobre essa terra significa que nós cultivamos o jardim de cor, o jardim de palavras, de forma, de textura, de som, de harmonia, pedra, argila, imaginação, das obras de Deus na criação e das obras humanas na história e na sociedade. Então, Sir Isaac Newton, ele comparou o nosso governar a terra e ter domínio como com as artes e ciências. Ele comparou isso ao brincar de uma criança. Ele disse, Newton, não sei o que posso parecer ao mundo, mas para mim mesmo pareço ter sido apenas como um menino brincando
na orla marítima e me divertindo, de vez em quando encontrando um seixo mais liso ou uma concha mais bonita do que o normal, enquanto o grande oceano da verdade jazia sem ser descoberto diante de mim. C.S. Lewis ele reconheceu que todos os grandes artistas reconhecem que existe algo fora de si que é maior do que eles e que é maior do que as obras que eles fazem. Então, os maiores poemas, na verdade, todas as obras artísticas foram feitas por homens que valorizavam outra coisa muito mais do que poesia. Então, para o cristão, é necessário que haja uma reverência humilde diante de Deus Criador e uma aceitação alegre do dom e da sua ordem criada com a qual todos nós fazemos o nosso trabalho. Esse vídeo aqui dependeu do trabalho de uma quantidade enorme de pessoas, não é? Por isso existe esse computador, essa câmera, luz elétrica, programas. Então, nós exercemos domínio agora fazendo coisas com nossas mãos, com nossas mentes e nossa imaginação. Essa tarefa será nossa para todo sempre. Pois na terra, na nova terra, na terra renovada, toda a glória criativa de todas as nações será introduzida no reino de Deus para honrar a Cristo, como Apocalipse 21, 24 e 26 mostra. Então, ano após ano, na eternidade, nós subiremos de todas as partes da terra e levaremos o que fizemos para oferecer aos pés do Rei. Às vezes, os cristãos insistem que a única obra que realmente vale a pena agrada a Deus e é espiritual, é servir a proclamação do Evangelho em todo o mundo. Essa visão sugere que, se todos fôssemos cristãos verdadeiramente fervorosos, deixaríamos nossos trabalhos, entre aspas, seculares, nos quais estamos simplesmente ganhando a vida, sustentando famílias e governando o mundo. E todos nós nos uniríamos ao trabalho sagrado, entre aspas, de missão em algum lugar. Mas, se pararmos e pensarmos na vida de Jesus, veremos que ele estava fazendo o chamado trabalho secular como carpinteiro por 30 anos, não é? E os apóstolos como pescadores e como pregador e professor por um pequeno tempo. Seria uma blasfêmia supor que durante esses anos, esses 30 anos, Jesus estava vivendo de uma maneira que não era totalmente piedosa, espiritual e totalmente agradável ao seu Pai Celestial. Na primeira vez que Jesus aparece, depois desses 30 anos, o Pai diz: "Esse é meu Filho amado, em quem está todo o meu prazer." Então, a importância dessa reflexão sobre o nosso chamado humano de cultivar o jardim desse mundo com corpo, mente, imaginação, é que as artes não precisam de justificativa. Elas são boas dádivas de Deus, uma parte básica da ordem da criação. O nosso chamado é simplesmente agradecer por esses dons de subcriatividade, não é? Diante da criatividade infinita do Criador. E nós podemos dizer, no entanto, que existem cinco aspectos da nossa criatividade dado por Deus, ou cinco chamados para nos direcionar enquanto nos engajamos no trabalho de criação diante da face de Deus, o grande Criador que nos tornou semelhantes a Ele e para Ele mesmo. Devemos buscar glorificar a Deus em tudo o que fazemos. Fomos projetados para encontrar realização para nós mesmos ao usar, desenvolver e expressar os dons que Deus nos deu de maneira tão rica para glorificá-lo. E devemos procurar beneficiar os outros para que possam olhar para o que criamos e dizer: é bom. O artista cristão ele vive sempre em comunidade e é chamado a servir os outros no desenvolvimento e expressão dos dons que Deus concedeu a cada um para a bênção de todos. Não é? Ao sermos criativos, nós cumprimos nosso desígnio humano exercendo domínio sobre a terra. Nós somos chamados
em tudo o que fazemos, incluindo o nosso trabalho criativo, para retroceder os limites da queda, para conter a anormalidade de nossa vida humana presente em seu quebrantamento e tristeza, e do nosso mundo presente que está sob a maldição e, portanto, resiste o nosso domínio. Então, o Deus de toda beleza e o Deus que é o Criador de tudo, nos mandou, nos ordenou usar a mente que Ele nos deu e todas as coisas que Ele colocou diante de nós, ter domínio sobre isso e glorificá-lo usando tudo isso, expressando quem Ele é. Então, é o que nós devemos fazer e admirar, não é? Nas capacidades que Ele deu a outros humanos, outros seres humanos que muitas das vezes nem o conhecem, mas que você vê dotados de várias dádivas que vêm de Deus, dons incríveis, não é? E grandes talentos. Talvez isso que nós estamos fazendo agora, essa conversa que nós estamos tendo a respeito da grandiosidade de Deus, é possível por essa criatividade que Deus deu a vários homens que não o conhecem e nunca desfrutarão do que nós estamos desfrutando em comunhão com Deus. Mas muito da tecnologia que nós estamos usando para esse vídeo e para você assistir na sua casa e a internet, não é? Tantas coisas envolvidas, inúmeras mentes que não conhecem Deus, mas ainda assim estão recebendo dele coisas, dons incríveis, e que nós desfrutamos com ações de graças, em vez de acharmos que essas coisas, de alguma forma, seriam um problema para nós. Não há nenhum problema na beleza do mundo, na beleza da música, na beleza. O problema dos homens está em seus corações, e nós temos um coração redimido para ver a glória de Deus na criação, naquilo que Ele concedeu os homens fazer e usar todas essas coisas para a glória dEle. É bom nós podermos explorar isso outras vezes em outros vídeos. Amém, queridas. Amém. Come to me, you weary one, and I will give you rest. I will give you rest. Come to me, you. Come to